Fernando, bom dia. Tá aqui a estrada, ó. Então, final do chassi dela, YY81241, né? Essa aqui vai ser a de vocês aqui. Ela tá aqui na loja, vou mandar só fazer uma revisão de entrega. Você perguntou se o carro era zero mesmo, é zero, né? Tudo é novo, não tem nada, é um carro zero quilômetro, pode ficar tranquilo. E em relação à quilometragem, perguntou, o carro não tem quilometragem? Fernando, se eu menti pro seu, eu falei que não tinha, mas tem, ó, tem 2 km rodado, cara, que é o normal, porque a cegonha descarrega o carro lá em cima, né, próximo aqui da loja, mas daí vem rodando o carro até a concessionária, daí nós manda lavar e volta aqui, então faz uma quilometragemzinha. Essa é a picape, desse jeito, com câmera de ré, ar digital, carregador por indução, né, a mais completa que tem. O acabamento dos bancos dela é com detalhes em tecido e couro. Olha aqui para você ver, apoia braço em couro, aqui o banco também em tecido. Depois vou mostrar uma sem o couro para você ver como é que fica os bancos. Então, essa é a bichinha, chassi dela 1241, é a estrada de vocês que vai aí para Santa Catarina. Ó. Fiat Alto Arapongas, né, igual falei para você que é a nossa loja. Pode ficar tranquilo, despreocupado. Aqui a negociação é com total transparência para você fazer um negócio tranquilo e o melhor negócio possível com o melhor valor também.